Vai cair. Uhum. Galera, beleza? Eu sou o Vini, bem-vindo a esse vídeo. Que bosta que eu fiz agora. É, galera, depois de muito tempo, agora eu tô voltando a gravar. Ufa. Eu também tive que parar um pouquinho também, porque teve a mudança, eu tô morando em outra casa agora, tenho uma casa própria minha. Não minha, né, alugada. Mas daí eu tive que dar uma paradinha, não gravei esses dias, entendeu? Teve que correr atrás de internet, deu uma bela. Boa parte da demora minha foi por causa disso aqui, ó. Esse negócio aqui. Que esse aqui, esse roteador da net aqui, não tava funcionando direito. Ele tava ficando muito lento, ele não tava baixando nada, pra você ter uma ideia. Eu clicava baixar, só ficava carregando lá. É, download pendente, nunca ia. Daí eu tive que arrumar esse roteadorzinho aqui. E funcionou. E aí tem gente batendo ali, ó. É, tá bom. Aí então consegui agora, eu vou voltar a gravar, vou fazer live também no Mino TV. É Mino. Mo? É Mino? É Nimo? Nimo TV é o nome do aplicativo, vou começar a fazer live lá e segue lá, é Billy TV mesmo. E segue lá que eu vou fazer live quase todo dia, nem todo dia, mas eu vou estar fazendo live lá. Então é nóis. Assistindo um pouquinho de YouTube aqui, já vou assistir Netflix, que no celular da Nathalie parece que lançou o La Casa de Papel, terceira temporada. Eu vou assistir com ela hoje. Então eu vou assistir com ela aqui. Que... Eu quero maratonar, eu quero maratonar. O Bruno não quer, ele não quer. Tchau. Não é que eu não quero maratonar. É que eu... Eu gosto de assistir tudo picadinho. Tipo, na semana, sabe? Tipo, 2 episódios por dia. Eu não tenho tempo de assistir picadinho. Agora. Tá. É que eu tô de férias. Daí, segunda-feira eu vou trabalhar, daí eu não posso assistir nada, entendeu? Por isso que eu quero assistir tudo hoje. Adeus. Então, eu decidi que vou maratonar também, porque, né? Senão eu fico pra trás. Senão assistem sem mim mesmo. Daí, enquanto isso, eu vou esperar no YouTube aqui mesmo. Ah, você tá limpando aqui? Tô. Eita, nós. Eu tô pisando em tudo. Morreu! Nossa, você tá preto aqui. Então, você vai ter o quê? Vai ter pipoca? Vou fazer pipoca. É, só um segundo. Por causa do sol, da claridade lá, você tá escura. Então, vai ter pipoca ou vai ter biscoito só? Biscoitinho. Vai ter pipoca e biscoito. Os dois? Caramba, eu tenho muita sorte. Muito bem. Galera, a cozinha, o jeito que ficou. Deixa eu tirar o ISO aqui, senão vai... Aí, ó. As coisas que da hora, o jeito que ficaram. Ah, agora tem uma churrasqueira, ó. Tem a cafeteira, finalmente. Eu tava um tempão sem cafeteira, eu tava passando café normal. Tem a pipoqueira, que já vai ser usada. E... Ah, tem as coisas aí. Tá tudo arrumado, o armarinho, olha aqui pra você ver. Olha lá, tá bem bonitinho. Muita gente reclamando aí que eu não filmei o casamento, tudo. Mas é que, sei lá, tipo... Eu tive que usar a bateria do celular, né, pra me comunicar. Daí chegou na hora de eu colocar a roupa, tava com 30%. Não, daí eu fiquei com 30% e não dava pra gravar mais nada. 30% não... Vai gravando vídeo, filho, é rapidinho. Mas então, agora eu vou começar a gravar já. Eu já tô com uma semana, pouquinho mais de uma semana aí casado já. Aqui a aliança aqui, ó. E tá recorrendo tudo bem até agora, né? A gente tá bem. Mas agora eu vou começar a filmar mais, eu vou voltar pro canal agora, Gabriel. Sério. Alô? Mostra aí, gente, pessoal. Ih! Mostrar o quê? Oh, caraca, olha isso. Bobby. Nossa, velho. É pra hoje tudo? Nossa. É, eu vou comer tudo, tá bom? Tá frio, tá chovendo. E por conta disso, o Zé tá dormindo aqui, ó. Sem ninguém falar nada. Antes ele dormia lá no quarto. Aí galera, a gente já assistiu, já tá de noite, na verdade. Eu esqueci de voltar a gravar.
Mas então, meu pai tá vindo aí, minha mãe tá checolando aí em casa hoje. Daí eu vou. Talvez eu volte amanhã, depois dessa parte. Talvez. Talvez. Oh. Yuhu!